y consensual, cuadro impuro para votar también con todo el mundo, vaya. Ale Fulole, ale, ale, le pongo ya. Ale, ale, macho, macho, comandante, ale, Fulole. Vaya, Fulosa, ale, comandante, comandante. Obrigado, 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 buen trabajo, ya. Obrigado, comandante. Bom Natal, bobo, ale, comandante. A mim que eu não vou felicitar, então, você que tem irmão grande. Olha assim. Não, não pode botar correr a cabelo com outro. Não cana chegar de desistir. Para nenhum catumbus. Não na panhareba, não na critique eles. Não na correr a cabelo para eles. Mas eles dizem nós, e nós dirigentes, e aquilo que tu partir o dano, e aquilo que não tem que ser. Críticas, por exemplo. É normal, amanhã não fazem críticas. Mas que não comecem fazendo críticas, me dizem falar que não cruzam com aqueles como eles. Não. Não vai ser crítica, porque não vai poder andar o poder. Não diz dessa maneira, não acaba, não toca palma, não faz na bosta, agora direito. Não. Ponto que eu não falia nela, para amanhã não poder estar cruzindo. E assim, liga até ali rancor, e que como alguém tem e ódio contra um alguém, e que tem nada a ver isso. E não tem que ser até só como a nossa origem. Não ganha, é luta. Alá Elizabeth encara minha irmã, é para a gente tio de bons combatentes. Não, é verdade, eu não pedi minha desculpa. Cristiano. Pelo menos, como é que não fica? Mas você teve coragem, não louvou só. Se calhar a mim, se o pumba não passar na terra, não falou como a Alandira Zulaita, como menino bonito de. Menino bonito de pele. Não, comandante, não se dá aqui, não vou falar. Vamos para a bolsa, irmão. Obrigado, Olívio. Obrigado pela oportunidade. Obrigado por tudo. A nona está ali. Para Deus abençoar tudo. É gente que está acompanhando, coitado. Silvia Nogueira, Rolinho Souza. Anita, ela de Bubac, esse gente de Buana, Deus é delegado, e ela de Itália, Emília Ribami, Isaac, e tudo outro gente, não fala só o Bosco. Bom ano. Esse canha live de Olívio, mas uma minha irmã, nós estamos usando de comentar alguns nomes que me ajudaram, que chamava. Não fala só o Bosco, para Deus, para tudo, tudo, que não vai poder olhar, ou que não vai olhar, para dar no saúde, e para menos anos quando bem quando baixa gumbe organo tamanho poder total e não